Ok, pessoal, teremos então agora a apresentação final da Jennifer, totalmente no improviso. Já dançou um improviso antes, agora ficou fácil. Ok, vamos lá então, Jennifer. Thank you.
E Jennifer Leigre é a nova bailarina das Nove Paredes. Aê! Parabéns, Jennifer. Foi pega no susto, acabou dançando dois improvisos, né? Não falava uma palavra aqui nos bastidores. Passou o susto, agora é hora de abraço, agora é hora de felicidade. A todos vocês que nos prestigiaram essa noite, nosso muito obrigado. Foi divertidíssimo ter vocês aqui. Obrigado por mais essa oportunidade. Semana que vem tem mais dois, só nem pessoal. Até mais.